219 confirmando a turbulência forte em toda a aproximação ou uma parte específica? Na conta final de preferência. Obrigado. No meio, autorizado a decolar pista no zero esquerda, vento 180 graus, 129. Eu decolagem no zero esquerda, 180 no meio. Gol no 690, ali mantém pista no zero esquerda após o Latam. Uma boa, ali mantém no zero esquerda após a aeronave à frente, gol no 690. Tá, 3277, aguarde antes da barra de parada no zero esquerda. Aguarde antes da barra, tá, 3277. O TAN 3277 confirmando, o senhor também recebeu turbulência forte na curta final? Positivo. Ok, vou repassar as outras aeronaves e eu controle São Paulo. Obrigado. Nada.